Em primeira sessão extraordinária da Câmara de Jardinópolis, vereadores aprovam reajuste de 6,58% nos próprios salários de prefeito, vice, secretários e servidores. A população questiona o momento e a moralidade do reajuste. A primeira sessão extraordinária da Câmara aconteceu às 8 horas da manhã. E a notícia do aumento no salário dos servidores, prefeito, vice-prefeito, secretários e o subsídio mensal dos vereadores não agradou a população. Não vi falar não, estou vendo vocês falar aqui. Não vi ninguém comentar da cidade também não. Aumenta aqui na cidade não. Você vai no mercado, um pacote de arroz aumenta todo mês. Agora seu salário congela a mesma coisa. Que tá sempre eles ganhando. E o povo nada, sempre o povo ficando na miséria. Apenas dois projetos estavam em pauta, ambos tratando de reajuste na remuneração. E foram pouco divulgados, apesar do interesse popular no assunto. Dos 12 vereadores participantes, a resposta foi sim. E para o procurador jurídico da Câmara, a opção está dentro da legalidade. A Constituição Federal, no artigo 37, inciso 10, ela trata de que toda vez que for aplicado correção nos salários dos servidores, necessariamente o mesmo índice que se aplica para os servidores tem que ser aplicado por agente político. Com a aprovação dos projetos de forma unânime e a correção dos valores, os vereadores passam a receber pouco mais de R$ 6.800. Isso para trabalhar na mesma carga horária, das 8 da manhã às 2 da tarde. Quem chega aqui no prédio da Câmara depois dessa hora se depara com os portões fechados. Estou vendo que está fechado. O salário da gente não aumenta, né? Mas o deles aumenta a hora que eles querem. Segundo o Departamento Jurídico da Câmara, o reajuste de 6,58% leva em consideração o mandato passado, em que não houve aumento. Mas será que os cofres públicos de Jardinópolis vão conseguir arcar com mais esse gasto? Estamos vivendo uma situação no país, em Jardinópolis, de desemprego, de falta de dinheiro, e não é moral uma Câmara Municipal, logo na primeira sessão do ano de 2017, que é a primeira sessão do mandato deles, aprovarem isso. Thaís Mantoani, de Jardinópolis, para o Jornal da Clube.